Entrevista. Vamos agora conversar com o deputado federal Rubens Ottoni para a gente saber como é que estão os trabalhos na Câmara dos Deputados e também, principalmente, quais medidas têm sido aprovadas para combater a pandemia do coronavírus. Deputado, bom dia. Bom dia, Isadora. Bom dia, Edmilson, todos os ouvintes da discussora. Satisfação poder participar com vocês. Deputado, já tem 5 meses que estamos vivendo a pandemia, de fato, no Brasil. E aí, no Congresso Nacional, vocês já aprovaram várias medidas, né, durante esse período. Qual delas, no seu ponto de vista, foi assim, a mais benéfica e também mais necessária para a população? Olha, agora, em primeiro lugar, é importante lembrar o alerta que nós tínhamos feito no início do ano. Vocês lembram bem aí que já são 5 meses de pandemia e eu tive a oportunidade em entrevista a vocês dizer da minha preocupação quanto ao descaso do presidente da República e também a omissão do Ministério da Saúde em não tomar as medidas necessárias de preparar o país para enfrentar a pandemia. E eu alertava que essa pandemia não seria uma coisa de 1 mês, de 2 meses, mas ela teria impacto na sociedade, inclusive com impactos na área da economia. E isso está se efetivando. O governo federal não tomou as iniciativas necessárias. A Câmara e o Senado têm tentado cumprir agora esse papel, aprovando medidas importantes de, primeiro, auxílio emergencial para os desempregados, para os trabalhadores autônomos, depois também crédito, fomento para os trabalhadores da agricultura familiar, para que a produção de alimentos que chega à nossa mesa não tenha uma solução de continuidade, a pequena e média empresa também, aprovamos matérias para garantir crédito para que elas possam subsistir nesse momento de dificuldade da economia. Mas o grande problema, Isadora, é que aquilo que é aprovado na Câmara e no Senado nem sempre chega na ponta, porque o governo não tem o compromisso de fazer com que essas medidas se efetivem. O auxílio emergencial, que é uma coisa básica, R$ 600, e isso aí não é para ajudar as pessoas só não, esse recurso ele serve para motivar, para acelerar a economia, para reativar a economia, porque é um dinheiro que já entra direto no supermercado, na panificadora, na farmácia, isso movimenta a economia. Nem isso o governo se preocupou em fazer com que chegasse na ponta. Então, a nossa preocupação maior hoje na Câmara e no Senado é fazer com que essas medidas que foram votadas, que foram aprovadas, que têm o objetivo de não apenas atender as pessoas mais necessitadas do ponto de vista da crise sanitária, mas também de reativar a economia e dar fôlego para que a nossa economia supere esse momento de dificuldade, se efetive com o governo tomando as ações necessárias do Executivo. Deputado, já que o senhor falou do auxílio emergencial, o governo agora está estudando uma nova alternativa para esse auxílio, que seria um auxílio permanente em vez desse, né, que deve encerrar, se não me engano, no próximo mês, mas um auxílio permanente e talvez esse auxílio pode até substituir o Bolsa Família. É uma boa ideia, deputado? Olha, nosso momento, tudo que vier para atender os mais necessitados, nós queremos sempre a favor. Nós queremos, defendemos e tentamos sensibilizar o governo para que houvesse um auxílio emergencial de um salário mínimo na época da pandemia. O governo foi contra. O governo apresentou uma proposta de R$ 200 apenas. No final, nós conseguimos aprovar R$ 600 e com a possibilidade de ter duas pessoas na família recebendo esse auxílio emergencial. Então, o governo tem sido reiteradamente contrário a todo tipo de ajuda. Agora, o governo está sendo pressionado, hoje a economia precisa também dessa movimentação, mas eu vejo que o governo está mais preocupado em fazer jogada política e mudar o nome dos programas para tentar tirar o crédito de governos anteriores e tentar lançar, digamos, uma nova marca de ajuda às pessoas do que efetivamente ajudar. Se ele quisesse realmente ajudar, estaria não apenas apoiando aquilo que foi apresentado na Câmara e no Senado do ponto de vista de crédito, de fomento, de ajuda a pequena e microempresa, de ajuda à agricultura familiar, de ajuda ao trabalhador, ao desempregado, ao trabalhador autônomo, mas ele faria
tomaria a sua iniciativa e a sua responsabilidade de dar efetividade e fazer com que esse recurso realmente chegue na ponta. Deputado, nós tivemos várias reformas aprovadas nos últimos anos e agora chegou a vez da reforma tributária. O governo federal enviou, né, a proposta da nova reforma tributária, uma parte dela, mas a gente já tem tramitando aí uma reforma na Câmara, temos uma outra no Senado. Qual delas, deputado, que vai valer? Olha, esse é um grande debate. Eu sou daqueles que defendem a reforma tributária. As pessoas me perguntam se é a favor de reforma tributária. Sou a favor de reforma tributária. Evidentemente que eu não sou a favor da reforma tributária apresentada pelo Guedes, que é uma reforma tributária para atender o sistema financeiro, né? Já na primeira, como você disse bem aí, ele queria apresentar por partes. E a primeira parte que ele apresentou é diminuir impostos. Você fala, ah, mas essa parte é boa, diminuir impostos. Mas não é diminuir impostos para a grande maioria da população, é diminuir impostos para as instituições financeiras, diminuir impostos para os bancos. Um absurdo. E aquilo que era reivindicado, que era a isenção de impostos para os produtos da cesta básica, já sinalizou que não pode fazer. Mas diminuir o imposto para os bancos pode. Então, essa reforma tributária não nos interessa. Qual é a reforma tributária que nos interessa, independente de onde venha? Se é da oposição, se é da Câmara, se é do Senado, se é do governo, o importante é o conteúdo. É uma reforma tributária que venha para ajudar a diminuir as desigualdades sociais no Brasil. Eu nem digo acabar com a desigualdade social, é pelo menos diminuir. A história do Brasil é uma história de desigualdade social imensa. E nós precisamos gradativamente diminuir isso. Nós precisamos fazer justiça social. Como que a gente faz? Uma reforma tributária que cobre mais de quem tem mais, para que nós tenhamos recursos necessários para investirmos nas políticas públicas para atender quem tem menos. É esse o caminho, o eixo de uma reforma tributária que seja justa, que seja solidária e que venha efetivamente fazer justiça social no nosso país. Deputado, vocês estão trabalhando praticamente de forma remota, e esse formato de trabalho, realmente pela internet, via online, sem se encontrar, ele pode prejudicar, às vezes, a tramitação da reforma tributária de uma discussão mais ampla, ou o senhor acredita que a tramitação vai correr normalmente, como acontece com os outros projetos na casa? Eu acho que o grande desafio da reforma tributária, agora, não é o modo como vai ser discutido, se vai ser presencial ou se será virtual. É o desafio de chegar a um ponto de equilíbrio nas propostas que estão sendo apresentadas. Porque a proposta apresentada pelo governo federal é um verdadeiro pacote de maldade, né? Eles estão falando em diminuir os impostos para os bancos, estão falando em criar uma nova CPMF, né? Uma coisa com outro nome, agora imposto digital, mas que traz a mesma, aprofunda as desigualdades na medida que faz um efeito cascata, e isso altera e impacta, do ponto de vista do imposto, as várias cadeias da economia. Então, é uma proposta absurda. Ela é uma proposta dentro daquilo que o Paulo Guedes, ministro da Economia, pensa. Ele é um banqueiro, tem compromisso com o sistema financeiro internacional, já disse de maneira explícita em reunião do ministerial, que as pequenas empresas não ajudam em nada, que eles têm que socorrer, são as grandes empresas. Então, eles vão fazer uma reforma tributária para atender as grandes corporações, para atender o sistema financeiro internacional. É esse o debate, é esse o desafio. Eu vejo, do ponto de vista do funcionamento, o debate virtual, ele é possível sim, de fazer. Ontem, por exemplo, só para você ter uma ideia, nossa sessão aqui começou 8 horas da manhã. A inscrição para os breves comunicados, ontem, 8 horas da manhã, terminou hoje, às 3 horas da manhã, votando o último projeto, que foi um projeto de lei, para dar crédito aos profissionais liberais em tempos de pandemia. Então, é possível fazer. Quando você quer trabalhar, você faz de diversas formas. Agora, o problema da reforma tributária é o conteúdo que o governo federal tenta trazer para ela, que é um conteúdo de aprofundar a desigualdade. E isso é inadmissível. Deputado, eu quero agradecer a sua participação. Muito obrigado por participar conosco aqui do Rádio Livre. Um ótimo dia para o senhor. Um grande abraço a você.
Deputado federal Rubens Ottoni, conversando um pouquinho com a gente sobre as medidas aprovadas no Congresso durante a pandemia e também sobre a tramitação da reforma tributária que foi enviada pelo governo federal e, segundo ele, é, na verdade, um pacote de maldades que vai aprofundar as desigualdades econômicas no nosso país.